Ronco forte, será que é só incômodo ou pode indicar algo bem mais sério? Muita gente acha que roncar é normal, que faz parte do sono. Mas a verdade é que o ronco, principalmente quando é frequente e alto, pode ser um sinal de alerta. Ele acontece quando o ar encontra dificuldade para passar pelas vias respiratórias durante o sono. Em alguns casos, pode estar relacionado à apneia obstrutiva do sono, que é um distúrbio em que a respiração para por alguns segundos, várias vezes à noite. E isso é sério. A apneia pode causar cansaço crônico, dificuldade de concentração, irritabilidade e até aumentar o risco de problemas cardíacos. Ou seja, roncar não é só barulhento, pode ser perigoso. Se você ou alguém próximo ronca forte, com pausas na respiração ou acorda cansado mesmo dormindo, vale a pena investigar. A odontologia do sono pode ajudar e muito nesses casos. Ronco é sintoma. Quando a gente trata a causa, melhora a saúde, o sono e até os relacionamentos.